Olá, pessoal, boa noite, Lorena. Olá, Lorena, tá me ouvindo? Oi, Alex. Olá, Lorena. Sim? Eu tô no ar? Já estamos no ar, nós dois Opa. já estamos no ar. Boa noite a todo mundo. Meu nome é professor Alexis, sou professor aqui da Escola Guiar, da matéria Técnica de Expressão e Comunicação Visual. E a gente já está começando por agora. Vamos começar de fato aqui uns minutinhos. Estamos fazendo aí os últimos ajustes. Vou passar a palavra para a diretora, professora Lorena Dark. Quero pedir, já estamos vendo, já estamos no ar. Quero pedir a todos um pouquinho de compreensão, principalmente nesse primeiro dia, para esses pequenos ajustes, mas já está tudo funcionando, parece. Enquanto eu vou vendo aqui, Lorena, as outras pessoas, eu te peço, por favor, para você dar as boas-vindas aí. Já temos várias pessoas assistindo. Boa noite, Lorena. Boa noite, Alex. Tudo bem? Tá me ouvindo bem? Perfeitamente, Lorena, pode. Eu tô sem o fone de ouvido. Tá perfeito. Tô pelo computador. Boa noite, pessoal. É um prazer estar aqui iniciando esse segundo semestre com vocês. Preparamos essa semana, que é uma semana de aulas inaugurais. Com muito carinho para vocês, de forma da gente ter um pequeno respiro aí entre esse período dos ajustes de pré-matrícula, trancamentos, destrancamentos, né? Se é que existe essa palavra, né? Mas enfim, nessa primeira semana, que ainda há várias pendências, então nós conseguimos montar essa semana que fica como um período aí de reposição da primeira aula, né? Os encontros serão sempre à noite nesse canal, né? Nesse canal do YouTube. Eu quero agradecer, antes de tudo, a colaboração do professor Alexis, do professor Sebastião Miguel. Tivemos também a colaboração de dois alunos, o Rômulo, que está aí agora dando suporte, o Tiago também. São pessoas que nos deram um grande apoio para a gente conseguir fazer essa semana para vocês. Infelizmente, não é presencial, não é do jeito que nós gostaríamos, mas com certeza está sendo feito com muito carinho. E gostaria de cumprimentar especialmente os alunos que entraram esse ano, que eu ainda não vi as carinhas, né? Já estão entrando aí para o segundo semestre. As minhas boas-vindas em nome de todo o corpo docente da Escola Guinhar. E aí eu gostaria que vocês seguissem essa programação. Amanhã, no, é, em seguida, né? Hoje vai ser um momento apenas assim de darmos os nossos recados, né? Principalmente referentes a essas dúvidas com relação à matrícula, ajuste, o próprio currículo, que não houve esse tempo, né, desse encontro para a gente cavar esse espaço, então a gente criou esse momento aqui para a gente começar a estreitar, né, nossas relações e aí ter esse canal agora, que é um canal oficial da escola, onde que desejamos assim que venha muita coisa bacana aí ao longo, né, do ano que vem, em seminários, em apresentações, né? E é isso. Eu não vou me estender muito não, porque tem um vídeo, vai passar o videozinho, Alexis. Né? A Fabiola está aqui, a Fabiola é minha parceira,
a nossa vice-diretora, Fabíola, professora de desenho, e já está aí online também. Eu sou professora de cerâmica, mas estou fora da sala de aula para ficar na direção, né? Mas, se alguém tiver alguma dúvida com relação à cerâmica, eu também posso dar uma ajuda aí, tá certo? Vou passar a palavra para a professora Fabíola e a gente vai se falando aí no decorrer da noite, tá certo? Você passou para mim? Passei. Uma internet lenta aqui. Ah. Bom, gente, boa noite. É uma parceria mesmo, a gente tem contato muito uma com a outra para que a coisa seja mais forte, né? Menos árdua, porque a gente sabe como tem sido para todas e todos nós, né? Nesse modo remoto. Mas é isso, que todo mundo seja bem-vindo, porque é o que a gente gostaria que tivesse acontecendo lá na escola, da gente andar pelos corredores e trombar com as pessoas e poder, né, abraçar, ou, né, só de trocar olhar assim fisicamente, seria... Já são contatos muito importantes que a gente está acostumado, né? E, então é isso. A gente não conhece algumas carinhas, mas a gente sabe que está aí, que tem uma ansiedade. Contem com a gente. Por mais. Parece que a gente fala, né? A gente está atrás das telas às vezes, porque a gente está resolvendo muita coisa e está dando certo, vai dar certo, né? Obrigada aí pelo pessoal que organizou esse dia de hoje, né? Que isso poderia ter acontecido antes, mas não, então é isso que a gente tem, e com muito gosto a gente está aqui, tá? A gente tem alguns canais no Instagram, alguns perfis, né? Que a gente, cada um tem alguns projetos executando, mas eu queria falar que tem o da extensão, que algumas coisas vão estar lá depois, a gente vai arrumar, não sei como vai ser ainda, mas para conhecer os projetos de extensão da escola, eu acho isso importante, né? Eu estava na coordenação de extensão, ainda estou, aproveito para falar que o professor Miguel, o Sebastião Miguel, vai ficar nesse lugar da coordenação de extensão, mas ainda estou passando, então, por isso que eu estou falando disso. E a gente tem também o modo a escola guiada em modo remoto, que é um perfil no Instagram que está muito bonito, assim, cheio de arte, é um lugar que a gente encontrou para nos encontrar, né, remotamente, e, então aproveito para quem não enviou um autorretrato, se quiser participar, está lá aberto, ativo, muita coisa vai acontecer, muita coisa boa, né, é isso. Obrigado aí, professora Fabíola. Professora Lorena, por nada, estamos juntos aqui. Então, pessoal, eu estou aqui mais ou menos, né? Eu com a ajuda do professor Miguel, na verdade, equipe grande, né? Professor Gabriel, o estudante o Rômulo e o Thiago também ajudou a gente, é uma equipe. Então, novamente, eu peço a vocês, nesse tempo, principalmente agora, nesses mesmos momentos, um pouco aí de compreensão. Se tiver algum erro, tá parecendo que tá rolando super bem, temos 80 pessoas já assistindo a gente, vários colegas professores já estão aí dando boa noite, não vou ficar aqui citando não, porque senão eu tenho que citar todo mundo, boa noite todo mundo aí. É muito importante a gente fazer isso junto mesmo, porque a gente está aprendendo a fazer isso agora, né, assim, esse novo formato, então ninguém é experiente nisso, né. Os professores que vão apresentar hoje, nosso colega Daniela Goulart, Fátima Barcelos, Sebastião Miguel e Ronan Couto já estão aí na fila, aqui na fila de espera, aqui, das falas. Eu vou, então, mais ou menos, Lorena e Fabíola, qualquer momento que vocês precisarem, vocês podem intervir, né? Eu vou aqui fazer o papel aqui de anfitrião, vamos dizer assim, colocando, né? Porque eu estou
estou operando tecnicamente a ferramenta, mas a qualquer momento vocês podem, tá bom? Quero dizer a vocês que estão assistindo a gente que a gente vai ter um espaço para perguntas, né? Mais para o final, a gente vai ter um espaço para perguntas lá no chat do YouTube, né? Lá no chat do YouTube, vocês podem fazer as perguntas que a gente vai ver daqui a pouco, né? A gente tem aqui umas pessoas nos ajudando, lendo essas perguntas. E agora, pelo momento, então, pessoal, eu vou colocar para vocês um vídeo capturado recentemente pelo nosso estudante Rômulo e editado pelo nosso colega professor Gabriel, onde tem uma boas-vindas da diretora e da vice-diretora e uma apresentação um pouco do espaço, né? Um vídeo curto, apresentando um pouco do espaço físico da escola. Eu vou pedir a vocês, Lorena e Fabíola, eu consigo fazer isso aqui, mas eu vou pedir para vocês ligarem o microfone já de uma vez, porque aí a gente não tem interferência do áudio, e vou colocar aqui na tela esse vídeo. Opa, eu desliguei meu microfone antes, mas deixa eu já compartilhar a tela aqui para vocês. É um vídeo curto. E aí deixa eu colocar só a janela do vídeo e deixo vocês assistindo aí esse vídeo. Tá bom? Olá. Pessoal, eu precisei dar uma pausa aqui. Alguém me informou que o vídeo está sem som. Está sem som, Lorena? Está sem som? O vídeo? Lorena, pode falar, por favor. Tá, Alex. Tá sem... Só apareceu o meu olá. Depois do olá não apareceu mais nada. Pessoal, desculpa. Como eu disse, então, questões técnicas, não tem problema. Estamos em tempo ainda. Nosso tempo aqui está dentro. Peço uma desculpa a vocês. Deixa eu voltar aqui e vou ver o que aconteceu. Só um instantinho, eu imagino já. Deixa eu parar esse compartilhamento. E vamos voltar aqui. Parece que da Fabiola ali ia sair. Pode ser uma questão... Ah, já sei o que aconteceu. Eu não tinha habilitado aqui o áudio. Agora vai sair certinho. Inclusive, Lorena, eu te peço, você não vai estar em câmera, mas eu te peço que você dê um joinha aí, Lorena e Fabiola, se vocês verem que o áudio está saindo. Só um instantinho, por favor. Ah, tá, dá um joinha depois. Daqui a pouquinho. Vamos tá. Lá, gente, vamos lá. Olá, meu nome é Lorena Braque, sou ex-aluna, professora e agora diretora da escola de Iago Leng. Estou aqui para dar as boas-vindas para todos vocês, alunos, professores, funcionários, para esse segundo semestre dessa semana que será de atividades assíncronas, de ajustes de matrículas Estou aqui gravando esse vídeo aqui nessa parte superior da escola, do lado externo, com muita saudade, aguardando vocês no momento correto, no momento que for seguro. Estamos aqui
diariamente, trabalhando para que vocês consigam ter um ótimo semestre, com as atividades síncronas e assíncronas. E queria dar meu abraço especial aos alunos calouros que ainda não tivemos o contato pessoalmente, mas fica aqui o meu abraço virtual, tá bom? Para vocês que estão aí já entrando no segundo período. Um ótimo segundo semestre para todos nós e estamos aqui. Beijo a todos. Oi, gente, tudo bem? Espero que estejam bem. Eu sou a Fabíola, professora de desenho aqui da escola e também vice-diretora. Estou aqui também para dar boas-vindas. Estou na biblioteca, um espaço que algumas pessoas não conhecem ainda, mas em breve poderão ter acesso. A gente está super organizado para isso, querendo muito que isso aconteça, mas vai ser no momento certo, né, com segurança. Enquanto isso não acontece, eu queria falar para vocês um pouco do Instagram do modo remoto, que é só para vocês saberem que existe esse canal, que a gente pode se manifestar, né? Que não é único, mas é uma maneira da gente se sentir um pouco mais perto. E falar um pouquinho dessa semana, que vai ser de atividades assíncronas, para a gente poder se integrar um pouquinho com tudo isso que está acontecendo, né? Desse segundo semestre chegando, o primeiro indo, e se precisar da gente, estamos aqui na escola, tá? Um abraço. Imagino que agora deu para escutar, né, pessoal? Então, pessoal, é isso. Essa é a primeira apresentação, então, que a gente preparou para vocês. Eu vou aqui, só antes de prosseguir aqui com a ordem dos professores que vão falar, queria fazer alguns comentários aqui quanto ao chat. Eu estou vendo aqui que a gente tem pessoas assistindo e perguntando sobre como faço para ser aluno da Escola Guiar, já pessoas aqui, interessante, não é aluno, mas recebeu, né? Recebeu a divulgação e está aí. Eu queria falar para essas pessoas que a gente vai encontrar uma forma de retornar através do próprio chat. A gente tem o comentário de vocês pela sua conta que fez a pergunta, a gente vai retornar, tá bom? Eu queria dizer que a gente está aqui com uma questão importante, eu queria fazer só essa, salientar isso. A gente tem um aluno na nossa escola que é usuário de língua de sinais, de Libras, e precisaria, de fato, que essa legenda acontecesse, principalmente a legenda do vídeo. Infelizmente, eu peço aqui uma satisfação, a gente não teve tempo hábil para fazer isso. A compensação disso, a sorte é que o vídeo vai ficar gravado, e aí o aluno GCEP vai poder acessar a gravação do vídeo, não só o aluno GCEP, mas outras pessoas que necessitam de legenda, vão poder acessar a gravação do vídeo com a legenda automática. O GCEP já é meu aluno, foi meu aluno em outras situações, a gente precisa ter essa atenção especial. Eu estou vendo aqui várias pessoas comentando sobre isso, vocês estão cobertos de razão, a gente tem que ter essa atenção, não pode ficar indiferente a essa situação, né? Mas vamos ir no decorrer. Os colegas estão ajudando, dizendo para o Gessé, né, que vai ser gravado essa live, aí vai poder ter aquele acesso, né? Infelizmente, não é o ideal, eu peço aqui, em nome da equipe toda, uma desculpa. A gente vai tentar incluir durante essa semana, é bom ter isso bem claro, né, Lorena? Durante essa semana a gente vai ver uma alternativa de sanar esse problema para o aluno não ser prejudicado, para o estudante não ser prejudicado, tá bom? Vamos prosseguir então, Lorena. Você tem aí a ordem, Lorena, você quer levar ou eu posso chamar? Você quer aquela ordem que a gente tinha falado, aquele roteirozinho? Você quer guiar, por favor? Oi, Alexis. Eu queria dizer aqui, pedir desculpas ao Gessé, né, em tempo real aqui, realmente o vídeo ficou pronto há praticamente 10 minutos. Às vezes, a gente, nesse contexto que a gente está vivendo, a gente tem que ser
a pessoa que vai carregar o piano, afinar o piano, dar o concerto, limpar o piano. São tantas operações, de tantas naturezas diferentes, isso não justifica não termos a legenda. Mas o que se justifica é a vontade de dar uma atenção para todos. É a vontade de estar aqui, cavando um espaço novo, de novas oportunidades. E se a gente erra, errar é comum a todos nós. A gente só aprende errando, né? Muitas vezes é isso, né? Então, a gente vai... Só um instantinho, por favor, desculpa te interromper. Sim. Eu vou tomar uma iniciativa aqui, e aí você... Estão fazendo isso aqui ao vivo, mas enfim. Eu sou intérprete de língua de sinais, eu não sou intérprete de evento. O próprio Gessé está se manifestando aqui no chat, dizendo da queixa dele, muito legítimo. O semestre está começando e eu não tenho intérprete e sempre se queixa. Nós vamos fazer o seguinte, eu vou passar o vídeo novamente, e além de passar o vídeo, toda a nossa fala, eu vou tentar agora fazer o papel de intérprete de Libras para o Gessé, porque eu não acho justo, então, ele reclamar e todos os alunos reclamarem, e a gente pode fazer isso agora. Então, eu vou pedir a todos um pouco de paciência, porque eu vou voltar o vídeo e fazer a interpretação de Libras para o Gessé, ok? Gessé, boa noite, Gessé. Nós vamos voltar o vídeo e fazer a interpretação de Libras para você. Aguarde só um instantinho, por favor. Vou pedir a todos essa compreensão, porque a gente não tem como fazer isso de outra forma, assim, com essa queixa que ao vivo não tem como, né, pessoal? Eu vou passar o vídeo novamente e vou colocar minha janelinha, só um instantinho, que agora eu vou ter que ver. Vai ser rápido, porque eu já sei mais ou menos como fazer. Vou colocar aqui a janela junto com a minha. Eu vou tirar aqui a sua janela e a da Fabíola, Lorena, que vai ficar só a minha para interpretação. Pode deixar que eu consiga tirar aqui, espera só um minutinho. Remove for stream, ok. Ok. Vou afastar aqui um pouco. Gessé, vamos começar o vídeo de novo e eu vou interpretar para você, ok? Deixa eu só ver se está com áudio aqui, pessoal. Deixa eu parar esse compartilhamento e começar outro com áudio, que eu acho que foi sem áudio. Aqui, realmente é sem áudio. Vamos lá. Olá, meu nome é Lorena Dark, sou ex-aluna, professora e agora diretora da escola de Arapeng. Estou aqui para dar as boas-vindas para todos vocês, alunos, professores, funcionários, para esse segundo semestre. Nessa semana que será de atividades assíncronas, de ajustes de matrículas, estou aqui gravando esse vídeo aqui nessa parte superior da escola, do lado externo, com muita saudade, aguardando vocês no momento correto, no momento que for seguro. Estamos aqui diariamente, trabalhando para que vocês consigam ter um ótimo semestre com as atividades síncronas e assíncronas. E queria dar meu abraço especial aos alunos calouros que ainda não tivemos contato pessoalmente, mas fica aqui o meu abraço virtual, tá bom? Para vocês que estão aí já entrando no segundo período. Um ótimo segundo semestre para todos nós e estamos aqui. Beijo a todos. Oi, gente, tudo bem? Espero que estejam bem. Eu sou a Fabíola, professora de desenho aqui da escola, também vice-diretora. Estou aqui também para dar boas-vindas. Estou na biblioteca, um espaço que algumas pessoas não conhecem ainda, mas em breve poderão ter acesso. A gente está super organizado para
isso, querendo muito que isso aconteça, mas vai ser no momento certo, né? Segurança. É, enquanto isso acontece, eu queria falar para vocês um pouco do Instagram do Modo Remoto, que é só para vocês saberem que existe esse canal, que a gente pode se testar, né? Não é único, mas é uma maneira da gente se sentir um pouco mais perto. E falar um pouquinho dessa semana, que vai ser de atividades assíncronas, para a gente poder se integrar um pouquinho de tudo isso que está acontecendo, né, desse segundo semestre chegando, o primeiro indo, e se precisar da gente, estamos aqui na escola. Um abraço. Vou colocar aqui de volta a Lorena e a Fabiola. Jessé, eu, junto com a diretora e com a vice, agora semana, a gente vai tentar qual que é a melhor forma de caminhar junto com você, Libras e Português. Né? Você sabe que eu não acho justo, é possível, tem. Eu peço desculpa porque antes eu não pensei, mas, se podemos agora fazer, melhor, ok? Eu vou tentar. Eu não sou intérprete de evento. Para mim, é difícil. Mas eu vou tentar aqui. Outros professores vão falar agora. Eu vou tentar colocar a janela pequena para fazer intérprete, ok? Se tem coisa que você não entendeu, eu vou pedir, você tem meu contato? Eu vou pedir, né, desculpa, e depois você pode me escrever se tem alguma coisa que você não entendeu, ok? Pode também, se você precisa, pode, manda pergunta aqui pelo chat, né? Pode, ok? Bem-vindo você. Então, Lorena, pode continuar, chamar os outros professores. Lorena, seu microfone está fechado. Desculpa, gente. Vamos chamar agora os coordenadores de curso, a coordenadora do curso de licenciatura, professora Fátima Barcelos. E vai caber todo mundo aqui? Aí eu saio, né? E aí o professor... O professor Gabriel, coordenador do curso de bacharelado em artes plásticas. Gabriel. Então, os dois coordenadores, Gabriel junto com a Fátima. A Fátima já está, já vou colocar ela. Boa noite, Fátima. Tá boa noite. Aí, boa noite. O Gabriel não está na fila de espera, ele deve estar escutando a gente pelo YouTube. Agora você pode entrar, Gabriel. Enquanto isso, a professora... a professora Fátima, pode se apresentar. Boa noite, Fátima, né? Ela é coordenadora, professora Fátima, coordenadora do curso de licenciatura em artes visuais, ok? E eu vou mudar seu nome, professora, porque só está Fátima, eu vou colocar um professor ali só para ficar igual a todos, ok? Ok. Então, todos estão me ouvindo bem? Perfeito. Boa noite a todos. Eu queria primeiro agradecer o Alex, né? Top, Alex. Gostei demais dessa sua, nessa última hora, poder oferecer isso para a gente, tá? Que o Jessé possa ter acesso à sua interpretação. Boa noite a todos. É uma satisfação muito grande estar aqui, né? É claro que, como a professora Lorena e a professora Fabiola já falaram, nós gostaríamos muito que fosse pessoalmente, para a gente se abraçar, né? Nos encontrarmos, os veteranos, os novatos, e aquele burburinho todo na escola, mostrando que existe vida. Né? Eu e a professora Lorena, mais a professora Fabiola e outros professores, chefes de departamento, nós temos estado presentes na escola nesse período, né, de afastamento e pandemia, e nós sentimos muito a falta daquele movimento. Né? Como o professor Alex já falou, eu sou Fátima Barcelos, sou coordenadora do curso de licenciatura,
né? E sou eu que faço o contato das necessidades dos estudantes do curso de licenciatura com a escola. Estou à disposição de todos, qualquer dúvida ou esclarecimento que precisarem, eu estou à disposição. Eu tenho uma agenda fixa na Escola Guinharas, terças e quintas, manhã, tarde e noite. Outros dias da semana também estou presente. Sou professora do curso também. E é isso. Vai ser muito bom quando a gente puder se encontrar pessoalmente, mas já está sendo muito bom a oportunidade de estar aqui e desejar a vocês muito boas-vindas, que vocês tenham um excelente curso. Todos os nossos professores estão se desdobrando, se reinventando para poder oferecer para vocês o melhor possível, mas a gente sabe que em breve isso vai passar e nós, sem dúvida, seremos muito felizes em receber vocês pessoalmente na Escola Guinhar. Obrigado, obrigado, professora Fátima. Eu estou agora pensando em aquilo que a Lorena falou, né? De carrega, como é que é, Lorena? Faz tudo, né? Carrega. É. Eu posso fazer uma apresentação musical para todos também. Compra, faz a licitação do piano. Primeiro faz a licitação, compra, carrega, limpa, afina, dá o conserto, depois guarda. Então, às vezes a gente se enganou um pouco, né? Porque a gente, quando entra para a escola, quer fazer arte e acaba que também, né, quer fazer arte o tempo todo, tem essa ideia, esse ideal, mas nem sempre é isso que acontece. É para que mais pessoas possam produzir arte, algumas têm que se sacrificar em alguns cargos, né? Eu mesmo agora não está fácil esse momento remoto, não. É o que a Fátima mesmo falou, eu quis mostrar um pouco o vídeo, nada mais é do que mostrar um pouco o ambiente da escola, o espaço da escola, e ele realmente não faz sentido sem a presença de vocês, não faz sentido nenhum. Tem dias que eu chego na escola e para mim é muito difícil, que parece que eu estou carregando um grande navio vazio, é uma sensação muito estranha, e é uma sensação muito abstrata, porque as relações ficaram chapadas, né? Ficaram muito limitadas nesse espaço, nesse enquadramento, e aí as questões de comunicação ficam às vezes mais difíceis, né? Porque às vezes a gente se expressa de um modo e não é feliz nas expressões, ou às vezes a pessoa não entende direito, justamente porque nós somos seres sociais, nós somos pessoas que precisamos umas das outras, precisamos desse calor humano, desse afeto. E a Escola Guinhar, ela foi criada baseada nisso, ela foi criada pensando na particularidade de cada pessoa, né? Na essência de cada um, e é isso que foi o legado que o Guinhar deixou, e é algo que eu respeito muito, que é respeitar essas individualidades, e isso é muito difícil quando a gente está nesse modo remoto, porque primeiro assumir, né? Eu e Fabíola assumimos, vai completar ainda 3 meses, então, além de ter essa adaptação das questões administrativas, esse modo remoto é muito abstrato no sentido de você trabalhar em equipe, né? Os tempos são diferentes e a gente fica muito refém dos aparatos eletrônicos, dos meios de comunicação e, às vezes, nem sempre os tempos, né,
estão aferidos, mas o que eu posso dizer é que a gente está aqui se esforçando muito para tentar chegar ao próximo, né? Porque nunca é a mesma coisa, né? O trabalho, a escola só é viva com essas relações dos alunos, dos professores, dos funcionários, da comunidade, do entorno, né? E nós precisamos das trocas, né? Nós precisamos do feedback. Então, estar aqui, até mesmo a gente planeja, às vezes, falar tanta coisa, e é tão difícil na hora que você fica na frente dessa tela, eu não estou vendo nenhum comentário, o Alex está tendo acesso aos comentários, eu estou aqui em frente ao meu computador, no canto do ateliê, mas, assim, falando para a tela do computador, né? Então, isso é muito... a falta da troca dos olhares, isso é muito importante para a gente ser mais humano, ser o que a gente é, né? Com os nossos traços fortes, nossos traços fracos, né? E a escola é isso, gente. A escola é uma via de mão dupla, onde que o tempo todo a gente está aprendendo, né? A gente mais aprende do que ensina. Às vezes a gente está, né, na contemporaneidade hoje, principalmente com os meios de comunicação, com acesso às coisas, nós somos mais um divulgador, a gente está no momento de muita troca. E é isso, estar aqui estreando esse canal aqui também é um grande aprendizado, mas a gente tem que começar, né, de alguma forma, e eu acho que a gente está começando bem, principalmente com essa ajuda do Alexis aí, né, que quanto que faz falta, né, um intérprete de Libras, né, e às vezes a gente fica refém de uma estrutura maior também, porque uma coisa é a escola delegar, pedir, falar das necessidades específicas dos alunos, e outra é o tempo do Estado, né? Nós somos uma universidade pública, dependemos de editais, até esse edital ser publicado passa por tantos lugares, tantas instâncias, depende de tantas assinaturas, né? Então, às vezes, a gente faz uma ação no início do ano, e a coisa vai acontecer lá no meio do ano, no final do ano, ou às vezes em outra gestão, né? Mas é estar atento às demandas e não perder as oportunidades para a gente ir cavando e conquistando o nosso espaço, né? Então, eu vejo esse canal aqui hoje como uma conquista de espaço e que venham muitos eventos e muitas coisas boas, né, aí para frente. Será que o professor Gabriel já está aí? Porque aí a gente vai poder passar para ele. Não, o professor Gabriel não está, não, mas a professora Daniela, coordenadora de pesquisa... Então, vamos fazer o seguinte, vamos chamar a professora Daniela, que é a coordenadora da pesquisa da escola. Daniela é nossa professora de fotografia e ela está presente aqui. Então, ela... Oi, Dani! E olha que para ela, gente, é um sacrifício. Daniela não gosta de aparecer. Várias reuniões que a gente faz, a gente não vê a carinha dela. Então, assim, até mesmo da gente estar aqui se expondo, às vezes, isso para a gente também já é algo que nos saca muita energia, né? Mas é isso, é uma grande família e que a gente vai chegando aí e se apresentando. Então, vou passar a palavra para você, tá, Dani? Muito obrigada. Vocês estão me ouvindo? Tá ouvindo bem? Tá. Então, meu nome é Daniela, sou professora de fotografia na Escola Guinhá, e estou coordenando a pesquisa. Já tem quase 3 anos que eu sou coordenadora de pesquisa. E a pesquisa dentro da,
da universidade, dentro da Guiná, é uma parte muito importante da escola e da formação do aluno, porque é na pesquisa que o estudante aprofunda o conhecimento dele, trabalhando junto com o orientador, né, que é quem decide o tema da pesquisa, e o estudante bolsista desenvolve a pesquisa. Durante o ano, a gente tem por volta de 2-3 editais que fornecem bolsa de pesquisa com duração de um ano, e o resultado é muito importante e legal assim, na carreira dos estudantes, porque eles podem, após a graduação, continuarem o estudo, e a gente tem assim, a gente conhece muitas pessoas que ingressaram no mestrado, no doutorado, depois de fazer pesquisa na Guiná. Então, é um momento assim, de uma dedicação ao estudo, de uma forma mais aprofundada. Então, a pesquisa é muito importante na formação, a pesquisa de iniciação científica é muito importante na carreira acadêmica, porque é o pontapé inicial aí para o artista ser pesquisador, né? E a gente vive numa época, né, que esse mito do artista romântico, ele não se sustenta mais, né? Então, nós todos ralamos muito, pesquisamos muito, estudamos muito, e o trabalho de arte, ele é embasado numa pesquisa científica também, né? Não é no mesmo sistema que uma pesquisa de uma linha vamos dizer assim, racional, né? Porque a pesquisa em arte, ela envolve assim, muitas disciplinas, né? E muitos saberes. Então, ela tem uma estrutura que ela é bem particular. Até me entendi aqui. Mas, então, é isso. É muito importante essa questão da pesquisa para o artista, e eu acho que eu falo muito disso na sala de aula, a questão do estudar, do ler e de pesquisar, porque eu venho de uma época que a gente não lia e estudava dentro da escola de arte. Eu formei na Belas Artes em 91, então eu não lembro de ter lido na escola de Belas Artes, porque a gente só praticava a arte. Então, hoje, a gente vive um outro momento que eu acho que é muito valioso, muito importante, que a gente desenvolve um intelecto, um conceito para poder ser artista. E eu também tenho, junto com a professora Tereza Portes, que é a professora de pintura na escola, um projeto de extensão que se chama O Artista Pesquisador, e a gente tem um Instagram, que é @oartistapesquisador, e vocês todos são muito bem-vindos lá. E durante esse período da quarentena, a gente tem realizado lives com artistas sobre o processo criativo, sobre o processo criativo no isolamento social, e está muito bacana o projeto, então eu convido vocês a assistirem, porque nós temos chamado ex-alunos da escola que estão numa carreira consolidada, podemos dizer assim, tem ex-alunos estudando na Sorbonne, fazendo doutorado na Sorbonne, mestrado em outras instituições importantes e também no mercado de arte. Então, o projeto tem destacado essa produção dos ex-estudantes da Escola Guiná. Então, é isso. Meu nome é Daniela, já falei, e obrigada por estarem aqui, são muito bem-vindos, e é uma saudade muito grande da escola e de estar com vocês lá. Estamos todos muito sofridos com essa distância toda. É isso. Muito obrigada, sejam bem-vindos. Obrigada, Daniela. É importante você dar esse depoimento. Eu também, na época que eu estudei na Guiná, eu entrei na Guiná em 84.
nós não tínhamos essa prática de escrita como tem hoje, né? A coisa era muito delegada, assim, você produzia e tinha um crítico que falava sobre o seu trabalho, né? E muitas vezes a leitura, vinha uma leitura de fora que nem sempre condizia com o trabalho, né? Você ficava muito refém dessa leitura de fora. E hoje, essa desconstrução, né, desse artista romântico que fica esperando uma inspiração, né, quase como se fosse algo divino, né, ter aquele momento ali. Então, na verdade, a gente tem os insights, né, que às vezes ficam as ideias, ficam ali suspensas, vai tomar um banho, né, vai tomar um banho de cachoeira, vem aquele insight, ou de manhã, outras pessoas têm na hora de dormir, né? Então, pegar esse insight e trabalhar essa ideia, né? Ver a raiz, né? Então, quando você fala de inspiração, eu achei ótimo você tocar nesse assunto, porque eu também penso que a inspiração pode ter em algum momento, que é o que a gente chama de insight, mas, na verdade, nós estamos mais para trabalhadores da arte, né? A gente é muito mais a transpiração, né? A transpiração do que a inspiração, né? Exatamente. Ficar esperando a inspiração. Então, é trabalhar em cima do desenho, não está com o desenho bem resolvido, não tá difícil, parte para uma outra superfície, vai trabalhar o desenho numa outra superfície, ou experimentar uma pintura, um outro material. Hoje, a facilidade das mídias, né? O importante é você ver uma linha de trabalho que tenha um tom, né? Que tenha uma fala. O importante é você descobrir o que é o seu recado, o que é a sua fala, porque até perpassando por outras mídias vai ser o mesmo recado, né? A questão está muito mais aí em buscar aí o que é o recadinho que você quer passar com o seu trabalho, né? Se vão ser questões políticas, questões voltadas à ecologia, de corpo, paisagem, enfim. E com isso a gente também tem criado, né, Daniela, grupos de estudos na escola, né? Tem grupos de estudos já registrados no CNPq. Isso. Tem o de performance, né, do professor Marco Paulo Rola. Exato. Marcelino. Do Marcelino, que é o de desenho, né? Sim. É o NEDEC, não. O NEDEC é uma parceria. Não. O NEDEC é uma parceria com a Federal, né? Isso. A gente tem o do Adriano Gomide, que está em processo, né? Tem o Gabriel, de fotografia. Sim. Então, nós temos os grupos de estudo, né? E temos, assim, enfim, a escola, ela tem uma biblioteca muito boa, né? A gente tem toda uma estrutura aí, levando em consideração as dificuldades, né, que a gente convive também, mas, assim, o desejo e a vontade de realizar é muito grande, então o resultado que nós temos, assim, tem sido fantástico, assim, o nível dos alunos que nós temos formado e que tem atuado, né, em vários segmentos, né, então essa porque hoje o artista ele tem que saber conversar, vender o trabalho dele e falar do próprio trabalho, né? Então, é uma outra situação que a gente tem hoje em dia, e além do trabalho acadêmico também, né? Que desenvolver uma linha também de pesquisa, né? Paralela a um trabalho plástico. Enfim, são vários segmentos, né? A gente tem possibilidades com isso. Isso. Pois é, e pensando nisso, que foi a nossa atenção voltada à construção dessas lives, né? Por que escolher essas pessoas, né? Então, amanhã
quando nós iremos falar com a Laís Mirra. A Laís foi aluna da escola, ela agora está morando em São Paulo, mas o tema até, né, a partir da mostra interna da escola, Bienal de São Paulo, né? Então, é uma artista que está aí crescendo no campo das artes plásticas, com reconhecimento, trabalhando com galeria. Então, amanhã ela vai dar o depoimento dela. Depois nós temos a Maria Eugênia Repolês, onde ela vai apresentar para a gente a experiência dela enquanto arte educadora, trabalhando com educativos, a experiência que ela teve lá no Instituto Inhotim, né, com essa questão da mediação dos educativos, que é uma outra linha, né, de trabalho. E depois nós temos também a Márcia Renault e o Guilherme Machado, que também todos foram alunos da escola e agora estão trabalhando mais com projetos de lei de incentivo, que é uma outra vertente também. Então, nós temos alunos de todas as áreas. E sábado nós vamos terminar a semana comemorando com uma festa com a DJ Eugene, que também nossa ex-aluna, que tem se virado aí enquanto DJ, né? Até fiquei pensando aqui que a gente poderia hoje... As coisas são assim, a gente vai construindo, as ideias vão vindo. Fiquei pensando assim, as pessoas poderiam... A gente vê um canal aí para elas colocarem como que pensam a festa, né? A gente, para sermos mais democráticos, né? Se vai ser festa fantasia, se vai ser festa dos anos 80, de como é que vai ser, o que, que a gente poderia fazer. Vamos pensar aí para a gente ser mais democrático e fazer uma festa coletiva aí, né? Então, agora, o Gabriel, eu estou com ele aqui no WhatsApp, ele falou que está com a conexão muito ruim, que ele está tentando entrar. Ele está aí, Alex? Tem como você vê-lo? Desculpa, eu estava no mudo aqui. A Lorena está pedindo para o professor Gabriel, mas parece que a internet dele está lenta. Então, eu acho que ele não está na espera, não. Ele não está na espera. Tá. Mas, enfim, é isso. Né? A gente tinha nessa programação o professor Ronan, que possivelmente está escutando a gente. Ronan, se você estiver escutando... Pode entrar, porque aqui a gente tem um limite, né? Um limite na fila, são até 6, aí eu vou pedir o professor Ronan entrar para ele apresentar para a gente uma coisa muito importante que ele vai falar, né, Lorena? Você pode falar o que, que ele vai dizer enquanto eu vou chamando. Ele acabou de entrar, eu vou pedir licença, só para a janela não ficar tão pequena, eu vou pedir licença à professora Fátima, professora... Daniela e a professora Fabíola, eu vou tirar vocês, mas vocês vão continuar no backstage aqui, por trás. Mas aí eu coloco o Ronan para ficar maior, para ele poder explicar para a gente sobre a estrutura curricular do curso, tanto de licenciatura quanto de bacharelado. Você pode falar melhor, já vou trocar aqui os lugares. Só um instante. Mas aí eu coloco o Ronan para ficar maior. Professor Ronan, eu vou te pedir para só um minutinho. Curricular. Só um minutinho, pessoal. Professor Ronan, você está assistindo em outro dispositivo, no YouTube. Esse é o segundo dispositivo que tem que ficar no silencioso, porque senão vai vazar o áudio, professor. Aí vou abrir seu áudio aqui de novo. E aí, Fátima, Daniela, eu vou colocar vocês no backstage. Okay? Boa noite, Ronan. Seja bem-vindo. Boa noite para todos aí. Eu preparei um material, né, sobre o currículo, né, o projeto pedagógico, tanto do bacharelado como da licenciatura. Depois, cada coordenador, se quiser interferir, a diretora e tal, fiquem à vontade. Né? Então, a princípio, eu quero compartilhar um material. Esse material depois vai estar disponível... Em algum lugar aí, graças ao professor Alex ou à professora Lorena. Enfim,
Então, o que eu vou fazer é isso. Eu vou compartilhar primeiro o de bacharelado e depois o de licenciatura, tá bom? É por aí mesmo, né? A gente vai continuar. É isso, Alex? Exatamente. Tudo bem? Tá. Então, vamos lá. Hernan, só um momentinho. Oi. Eu acho que podia me tirar daqui para ter mais... Eu fico acompanhando. Há um momento, por favor. Eu acho que estou compartilhando, né? Bom, deixa eu aumentar aqui. Quer dizer, na verdade, deixa eu falar um pouco do geral e depois eu coloco cada coluna para a gente pensar ela melhor, né? Enfim. Então, essa é a primeira coluna aqui, ela fala um pouquinho histórico da universidade, como que ela surgiu, né? Como que essa estrutura surge aqui e tal, que é uma instituição multicamp, e como que a escola Guinhar entra nessa universidade, né? Conta a história dela, né, que existe há bastante tempo antes da própria universidade, né? E aqui a gente fala um pouquinho de como que é essa universidade e essa escola dentro dessa universidade, né? E depois, bom, aqui embaixo nós temos também o nome da diretora, da vice-diretora e o endereço convencional, né, para vocês. Em seguida tem um históricozinho do curso, né, de como que o curso de bacharelado acontece na Escola Guinhar, né, as datas, quer dizer, ele surge desde 1944, mas o seu reconhecimento como curso superior pelo Conselho Estadual de Educação, que corresponde em Minas Gerais ao MEC, é em 1997, né? E depois também nós temos um texto aqui, um texto que apresenta mais ou menos o que a escola pretende, né? E de como que ela se desenvolve, né? Eu acho que eu vou apagar esse vídeo, porque não ficou bom, não, né? Enfim. Então, essas coisas são gerais. O que importa para a gente aqui é exatamente pensar os quadros, né, os quadros, e por isso eu vou aumentar aqui para vocês, para a gente dar mais atenção a isso aqui, né? Para o aluno do curso de bacharelado em artes plásticas, né, concluir o curso, integralizar o curso, né, ele deve cumprir 168 créditos, né, isso corresponde a tantas horas aulas ou a tantas horas, né, distribuídos da seguinte maneira. Isso é importante de vocês entenderem esse quadrinho, né, porque às vezes a gente tem vontade de fazer disciplinas, né? A vontade, mas a gente tem que cumprir mais ou menos essa quantidade de créditos que aparece aqui para vocês, né? Então, nós temos tantos créditos para disciplinas obrigatórias, tantos créditos para disciplinas optativas ateliês, daqui a pouco eu mostro elas na estrutura para vocês, um conjunto de disciplinas optativas teorias, né? Então, 12 créditos, e depois você tem os ateliês introdução, são optativas também, 16 créditos, ateliês intermediários, 16 créditos, né? São feitos em 2 semestres, 8 créditos cada semestre, né? Assim, isso é o plano ideal, é o plano, né, vamos dizer, ideal do currículo, né? E você tem ainda 16 créditos das disciplinas optativas à habilitação, que é o momento que você habilita, né? Porque o texto aqui atrás,
voltando aqui um pouquinho, né, ele mostra que a estrutura do nosso currículo ela tem três níveis. Né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Né? Ela tem três níveis. Então, nós temos um nível básico que acontece nos dois primeiros anos, que é o primeiro, segundo, terceiro e quarto período. Né? Depois nós temos um momento de desenvolvimento, que é o quinto e o sexto período. E, finalmente, nós temos o aprofundamento que acontece no sétimo e oitavo período. Né? Então, você tem um momento em que o estudante se ambienta, né, com conteúdos teóricos e práticos. Depois você tem um momento de desenvolvimento, né, em que o aluno transita pelas disciplinas intermediárias e vai levá-lo, né, o estudante, à habilitação em uma área específica. E esse momento de aprofundamento é exatamente quando você realiza a sua habilitação. Né? Daqui a pouco, no quadro maior, isso fica mais fácil de entender. Mas, enfim... nessa situação aqui em que você tem que cumprir 168 créditos, não são 168 créditos aleatórios, como eu estava dizendo para vocês. Né? Eles têm aqui uma sequência em que você cumpre com cada tipo de disciplina, né? Uma quantidade, né? Você pode fazer além, pode, né? Você não pode fazer menos, né? Tem também atividade de habilitação TCC, que não é uma disciplina, né, que é uma atividade que acompanha a habilitação, depois podemos falar um pouco dela, e temos a disciplina eletiva, que o estudante deve fazer em outro curso, né, e uma disciplina que não tenha na sua carga horária do seu curso de origem, tá? E ainda o MEC determina que, para quem estuda bacharelado em artes plásticas, isso no currículo aprovado, estou falando que já tem novas determinações, as atividades complementares que são feitas além de sala de aula, né? Que são 8 créditos, e isso dá um total de 168 créditos. Né? Então, essa é a estrutura na divisão dos créditos, né? Que também leva à divisão, leva também à divisão das disciplinas. Né? Tudo bem. Aqui nós temos... Eu vou diminuir um pouco só para mostrar uma estrutura geral e depois eu volto e amplio para vocês aqui para a gente acompanhar mais passo a passo. Né? Então nós temos a matriz curricular aqui do primeiro ao oitavo período com as disciplinas. Né? Começa com no primeiro período, todas as disciplinas são obrigatórias. A partir do segundo período, as obrigatórias começam a abrir espaço para as optativas, né? Seja optativa ateliê, seja optativa teoria, ou então, e junto com isso, as optativas ateliê introdução. Né? Daqui a pouco também eu vou mostrar para vocês como que essa relação de ateliê introdução, ateliê intermediário, leva à habilitação aqui, né? Então, assim, então, plano geral é isso. Todos os semestres nós temos que ter disciplinas obrigatórias, pelo menos uma, como acontece no quarto período, né? No terceiro também, né? Você só tem uma obrigatória aí no caso, e assim vai, né? Acompanhando até o final, né? Em alguns momentos voltam duas obrigatórias. Mas, enfim, é isso, né? Esse que é a matriz curricular que nós temos aqui. Se você entrar no primeiro período e acompanhar o desenvolvimento daquilo que é oferecido nessa matriz, você forma em 4 anos. Né? A única coisa que não está aqui é a atividade complementar, que são atividades feitas além do horário de sala de aula. Né? Tem vários tipos de atividades complementares, também posso falar com vocês sobre elas depois. Né? Então, enfim, é isso. Né? Essa é a estrutura. Aqui embaixo a gente apresenta que cada quadradinho desse equivale a 4 créditos. Cada 4 créditos corresponde a 72 horas aulas, né? À exceção da habilitação, porque a habilitação são 2 horários no sétimo período,
porque se você opta fazer escultura habilitação 1, você vai ter dois horários na semana, né? Vocês podem acompanhar que são cinco disciplinas, correspondem 5 dias da semana, né? Poderia falar de segunda, terça, quarta, quinta e sexta, né? Mas não é assim que acontece lá no horário, né? Mas é mais ou menos isso. Então, você tem o sétimo período e o oitavo período, essa junção de dois dias, dado a habilitação, né? Porque é o momento em que você aprofunda a sua formação, né? Aprofunda a sua formação, né? Então, aqui explica-se mais ou menos um pouco sobre isso. Eu vou ampliar a matriz só para eu especificar um pouco mais. Não. Na verdade, eu não compreendo bem como que essa imagem está apresentando para vocês, mas o Alex me disse que eu tinha que ampliar. Então eu vou ampliar. Deixa eu falar. Desculpa, só te interromper. Não, falar rapidamente. Pode ampliar bastante, assim. O jeito que você está vendo é o jeito que a gente vê. Eu só tenho uma consideração aqui, tem alunos perguntando aqui no chat, professor, sobre se esse documento está disponível. E ele também seria importante também para os alunos conseguirem, se não assimilaram aqui, onde que esse documento vai estar disponível? Então, Alex, isso aí é com você e com a Lorena, assim, porque eu não tenho noção de como fazer isso, entendeu? Eu não sei se essa plataforma tem como arquivar, né? Eu já te mandei um modelo, tenho que mandar para a Lorena, se isso vai para o site da Guinária, isso aí eu não sei, assim. Mas lógico que vai estar disponível para todos vocês. Essa ideia, né? De verdade, a ideia inicial era fazer um folder mesmo, que você pudesse dobrar em 3 partes e você pudesse carregar no bolso, né? Mas agora, dessa forma também virtual, ela pode acontecer desse jeito. Então, só para deixar a pergunta respondida, a gente vai, então, ao longo aí da semana, pessoal, achar uma possibilidade de disponibilizar a matriz curricular e, conversando com a diretora Lorena, a gente vai, depois, nas outras áreas, dizer onde que essa matriz vai ficar disponível. Pode continuar, Rona. Ok, obrigado. Então, assim, eu vou só mostrar esses três momentos, né, para vocês. Então, esse é o momento básico, os dois primeiros anos, né? Como eu disse, começa predominantemente. Se quiser que eu amplie mais, pode falar, tá, Alex? Mas, enfim, as disciplinas obrigatórias, elas vão abrindo e você aqui escolhe 4 ateliês de introdução, né? Sendo 2 no terceiro período e 2 no quarto período, né? As optativas, lógico, que elas são oferecidas pelos cursos, né, como um cardápio, e vocês, então, vão escolher. Por exemplo, terceiro período são oferecidos, pelo menos, em cada turno, 4 optativas ateliê, introdução, né, e você escolhe 2, e assim acontece à tarde, assim acontece à noite, né? E procura-se, inclusive, variar a oferta, porque o aluno, quem pode, né, cursar a disciplina em outro turno, se tiver vaga, né, porque a vaga para cada disciplina é correspondente aos seus estudantes daquele turno, né, mas tendo vaga, o aluno de um outro turno pode fazer o ateliê, introdução, num outro momento, né. Bom, E o quinto e o sexto período são os momentos intermediários, né? Só voltando aqui. Além dos desenhos dos primeiros semestres, né? Desenho tem nos quatro primeiros semestres, por ser uma marca da escola, né? E por ter uma relação com o Guinhar, o criador da escola, né? Mas nós temos também outras disciplinas que vão introduzindo, né, discussões sobre a forma, sobre a modelagem, né, sobre processos realizados
em espaços bitri, né, ou em relações a criatividades, né, introdução à história da arte no Brasil, né, e outras formas de introdução, como estudo da cor e etc. Né. E a teoria aqui vai ser substituída por teoria mais optativas, né, as optativas ateliês vão dando sequência, me parece que até o final do semestre, até o final do curso, né, apenas no sétimo período que elas não são oferecidas. E no quinto período e sexto período, além da história da arte, das optativas teorias que são oferecidas, você tem antropologia e filosofia da arte, né, como disciplinas obrigatórias. Os ateliês intermediários, né, e finalmente, sétimo e oitavo período, você conclui com a habilitação, atividade e habilitação, né, que não é uma disciplina, né, daqui a pouco eu mostro para vocês, e a disciplina Arte na Atualidade A e Arte na Atualidade B, né, que é uma tentativa de você trabalhar a história presente da arte, né, e no sétimo período, para acompanhar a formulação do seu projeto de trabalho de conclusão de curso, né, trabalho de conclusão de curso, você tem a disciplina de metodologia de pesquisa em arte, e no oitavo período volta a possibilidade de uma OPA, de uma optativa ateliê, no ano que você está formando. Né? Bom, aqui embaixo, como eu disse antes, cada quadradinho são 4 créditos, né? São 4 créditos, cada 4 créditos corresponde, então, a 72 horas, e no oitavo período isso é diferente. Né? A disciplina eletiva é de livre escolha do estudante e deve ser cursada em outro curso, então, os alunos de artes plásticas, de bacharelado, pode cursar na licenciatura disciplinas que não têm comum no seu currículo. E depois também, já falando, os alunos de licenciatura podem cursar no bacharelado ou em outra universidade, né? Desde que seja cursos de nível superior reconhecido pelo MEC ou pelo Conselho Estadual de Educação. Tá? E a atividade e habilitação não são disciplinas, né? 1 e 2, mas um momento de pesquisa e de produção de texto e é de responsabilidade do estudante. Né? O professor nem acompanha, na verdade. Quem acompanha, mais ou menos, em termos de relação, é a disciplina de metodologia e as optativas, né, porque está relacionado ao TCC. Né? A atividade de habilitação está relacionada ao TCC. Metodologia de pesquisa é uma disciplina voltada para a produção do projeto que vai te levar ao TCC. E a disciplina optativa habilitação 1 está ligada ao TCC. Né? Muito bem. Na página seguinte, eu coloquei aqui para vocês um resumo. Vou diminuir novamente para explicar o global e depois eu mostro para vocês. Né? Quais são as disciplinas obrigatórias que estão no currículo e seus pré-requisitos? Vocês vão perceber que são poucas as disciplinas que têm pré-requisitos, né? Exatamente porque o curso pudesse fluir mais livremente. Então, nesse quadrinho laranja, as disciplinas obrigatórias. Nesse quadrinho aqui, lilás, rosa, né? As disciplinas optativas teorias. As disciplinas optativas teorias não são essas aqui, mas elas têm 2 pontos. Né? Então, por exemplo, tópicos em antropologia, 2 pontos, 1 assunto. Pode ser oferecido outro tópico em antropologia com outro subtítulo. Né? Nesse semestre mesmo, tem professor oferecendo tópicos em história da arte brasileira, num turno, em outro turno, com um subtítulo, né? Então, todos os tópicos... isso é detalhe, eu vou falar daqui a pouco, desculpa. Então, é isso, optativas teorias, as optativas ateliê, né? São as chamadas OPAs, são disciplinas livres, né? Algumas com pequenos pré-requisitos, porque
depende da disciplina de introdução, né? São disciplinas que são produzidas depois que foram oferecidas disciplinas obrigatórias ou outras disciplinas optativas, mas que são de introdução, tá? Nesse campo verde aqui, todas que estão sendo oferecidas. Aqui em roxo aparece a sequência daquilo que você que vai te levar à habilitação, né? Isso aqui é muito importante de vocês perceberem assim. Você vai ter a oportunidade de escolher 4 dessas 9, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 disciplinas que são oferecidas no terceiro ou quarto período, e depois as 9 de cá que são oferecidas no quinto e sexto período. Então, se você faz cerâmica 1, você pode fazer cerâmica 2, porque a cerâmica 2 tem como pré-requisito a cerâmica 1, né? Então, é só prestar atenção nessas questões aqui, ok? Para você fazer habilitação em cerâmica, você tem que ter feito cerâmica 1 e cerâmica 2. Para você fazer habilitação em pintura, você tem que ter feito pintura 1 e pintura 2. Então, você vai escolher 4, 2, exemplo, né? 2 no terceiro período, cerâmica e desenho 1. 2 no quarto período, escultura 1, fotografia 1. E aí você continua isso no sexto período, cerâmica 2, desenho 2, escultura 2, fotografia 2. E no sétimo período você pode escolher uma delas, uma das 4, né, para você fazer a habilitação no sétimo e oitavo período. Tá? Lógico que eu dei o exemplo aqui na sequência da ordem alfabética, mas poderia ser cerâmica 1, gravura em metal 1, pintura 1, xilogravura 1, e depois repetindo a 2, né? E depois você pode escolher uma delas, ou até, tendo carga horária, você pode escolher uma no turno da manhã, outra no turno da tarde, se você tiver disponibilidade para fazer 2 habilitações no mesmo período, né? Se você não puder, é o ideal que você forme em 4 anos, mas não é obrigatório, né? O projeto pedagógico disponibiliza para você mais 50%, então você teria mais 2 anos para ficar na escola e poder fazer e completar as quatro opções que você fez no terceiro, quarto, quinto e sexto período, que culminaram aí na habilitação em sétimo e oitavo período. E pode até mesmo mais, se você tiver disponibilidade, tempo, e se a escola, as disciplinas tiverem vagas, né? Você pode, ainda assim, depois de ter concluído as disciplinas obrigatórias e as outras, as OPAs, as disciplinas optativas ateliês, você pode sim realizar, né, se matricular em outras optativas ateliês de introdução e outras OPMs, e com certeza fazer outras optativas à habilitação. Ok? Mostrando para vocês então um pouco mais amplo, né, porque pequeno não dava para ler, mas enfim, está aqui as disciplinas obrigatórias, né, vem acompanhadas por essa sigla OBR lá no quadrinho, né, e aqui são as disciplinas, essas obrigatórias vocês têm que fazer todas elas, né. As OPTs vão ser oferecidas mais de uma por turno, né, e você pode escolher uma a cada semestre, né. Como eu estava começando a falar para vocês, os tópicos, né, eles são abrangentes, né? O tópico em antropologia, o tópico em crítica de arte, 2 pontos, cada semestre são disciplinas novas que vão sendo oferecidas, apesar de ter esse primeiro prenome, né, tópicos em crítica de arte, 2 pontos, mas você pode fazer mais de um tópicos em crítica de arte ao longo do seu curso, porque eles terão subtítulos, né, diferentes e códigos diferentes, tá?
Aqui em verde, né, voltando aqui então, em verde, as disciplinas optativas ateliês, né, elas geralmente também chamam ateliês, né, ateliê disso, ateliê daquilo, algumas não, né, então preste atenção nisso. Mas, enfim, uma coisa que diferencia as disciplinas optativas ateliês, né, das optativas que virão depois, né, no campo roxo, é que as optativas ateliês introdução e ateliê intermediário, elas têm sempre o algarismo romano, né? Então, isso já é um diferenciador. Então, eu tenho ateliê de litografia. Aqui eu tenho litografia 1, depois eu tenho litografia 2. Né? Eu não tenho litografia 1 aqui no OPA. Né? Eu tenho ateliê de litografia. Eu posso ter até litografia sozinho, tá vendo? Sem o algarismo romano. Quando você vê uma disciplina que não tem, né, o algarismo romano, ela já ajuda a identificar que isso é uma roupa. Né? E do lado de cá, como eu mostrava antes, em roxo, para mostrar que ela tem uma sequência, né, as disciplinas OPIs, OPNs, né, ateliê introdução, ateliê intermediário, que vai te levar, né, para a optativa habilitação, né, que você vai escolher. Assim, o ideal, né, o ideal é você escolher apenas uma optativa habilitação, mas, como eu disse, tendo tempo, né, você pode escolher mais de uma. Né? Quando eu falo ideal é uma, porque você precisa de uma para formar. Né? As atividades complementares são atividades que o MEC exige, né? Atividades extra-classe e responsabilidade de vocês, dos estudantes, né? No caso, e elas devem ser realizadas ao longo do curso, né? Do primeiro ao oitavo período. Né? Enfim, esse é o resumo, assim, do projeto pedagógico da Escola Guinhar. A gente vai arrumar um jeito de que todos vocês tenham acesso, porque fica até mais fácil, né, escolher na hora de fazer matrícula, acompanhando esse esquema. Né? Esse é o esquema das artes plásticas. Né? As atividades... Ah, bom, como eu disse aqui também, você pode ir ao site da UENG, né? Ao site da UENG, está escrito aqui embaixo, e você vai encontrar o projeto pedagógico lá, e você vai encontrar lá, inclusive, que são atividades complementares que são propostas nesse projeto pedagógico. Ok? Não sei, Alex, se eu já devo passar para o de licenciatura, que vai ser até mais fácil de explicar, porque a estrutura é muito parecida, né? Lógico que tem as especificações, mas se for o caso, eu já poderia passar para a licenciatura para acabar a minha fala. Tudo bem? Na minha opinião, sim, né, Ronaldo? Vamos terminar esse bloco. Já fica esse assunto, né? Depois a gente pode, depois a sua pergunta, porque nosso tempo já está mais ou menos, já estamos aproximando já do final, falta um tempo. Mas eu acho conveniente, você apresentar a licenciatura para ficar aí explicado essas duas. Então vamos lá. Vou procurar ser mais rápido, inclusive, tá? Bom, o de licenciatura, a estrutura é a mesma, né? Com as suas especificidades aqui. O primeiro quadro, na verdade, é igual, o segundo quadro, a segunda coluna aqui mostra a diferença entre... também está dividido em três níveis, básico, desenvolvimento e aprofundamento, mas tem a especificidade que é própria da licenciatura. Né? O mais importante aqui também é você perceber esse quadro do mesmo jeito que ele
se apresenta lá na, no bacharelado, né? Está aqui o quadro também, a quantidade de disciplinas obrigatórias, aqui inclusive um pouco mais delimitado com horas-aulas e horas-relógio, né? E além das disciplinas, o curso de licenciatura tem esses componentes curriculares, que é a prática de formação docente, a atividade acadêmica, científica e culturais e o estágio supervisionado. Isso dá um número de horas maior, né? Então, esse quadro também é muito parecido com aquele que eu mostrei do bacharelado, né? E a estrutura, também vou diminuir um pouco, só para mostrar ela um pouco de modo geral. E logo, a estrutura é a mesma, assim, né? Com a diferença que esse campo aqui, que no bacharelado é dado as optativas ateliês, né? A licenciatura não tem optativa ateliê, é ocupada pelas disciplinas pedagógicas, né? Então, toda essa linha aqui que eu estou passando aqui para vocês são as disciplinas pedagógicas, né? Às vezes elas ocupam também outro espaço aqui e tal, que mostra que elas têm um número suficiente, né, que é necessário para a formação do professor. Mas o resto, gente, a estrutura é a mesma, as disciplinas são as mesmas do bacharelado, né? Vou ampliar aqui para vocês perceberem com alguma especificidade por questão de adaptação da disciplina com carga horária de professores, né? Mas a ideia também é a mesma, OPIs, OPIs, OPNs, OPNs, que te levam à habilitação. Os alunos do bacharelado, eles... né, da licenciatura de estudo também tem que fazer uma habilitação como os alunos do bacharelado, né, com duas uma disciplina com dois horários também, além de realizar todo um conjunto de atividades que são próprias para a formação da licenciatura, como aqui, como vocês podem ver aqui, né, os estágios, né, vão aparecendo aqui os estágios, são atividades extras, né? As atividades acadêmicas, científicas, culturais e as práticas de formações que acontecem ao longo de todo o semestre, tá? Mas a estrutura é a mesma. Aqui também, lógico, com algumas... Vocês vão ver que as disciplinas obrigatórias da licenciatura têm um número muito maior, né, do que no bacharelado. As optativas teóricas são praticamente as mesmas. Né? E aqui também OPI, OPN e OPH, que dão a mesma sequência do bacharelado. Então, isso aqui não tem nada diferente. Né? O que é diferente é exatamente essas atividades, né, acadêmicos, científicos, culturais e práticas de formação docente e o estágio supervisionado. E agora, mais recentemente, umas questões relacionadas à extensão, que depois nós vamos procurar incluir no projeto pedagógico, dizendo, da licenciatura já está incluído, né, já foi aprovado, e no do bacharelado será na sequência. Então, a princípio é isso que eu tinha que mostrar para vocês. Desculpem aí pela extensão, né, da fala, mas, enfim, o currículo, em ambos os casos, eles têm uma certa liberdade e é importante que o estudante perceba que a liberdade, às vezes, pode levar a uma confusão, né? Então, é importante você acompanhar a estrutura do currículo para você não se perder ao longo do curso. É isso que eu tinha para falar. Muito obrigado, professor Rodão. Ótima explicação, muito necessária. Aqui vários comentários dizendo da utilidade, né? E várias pessoas realmente perguntando onde podem encontrar esse folder, né? Esse formato que você propõe para a equipe. Eu acho que é excelente, tá? Vamos começar entre a gente para a gente descobrir como que vai disponibilizar esse arquivo, talvez no site da escola, que a gente daqui a pouco eu vou me apresentar sobre a comunicação da escola. Vou falar um pouco melhor sobre isso, mas depois a gente combina de como que esse PDF vai ficar disponível para cada aluno copiar. Mas meus parabéns, Lorena, eu te coloquei aqui na live, pode ser que está com a palavra também, vamos
Pode falar, Lorena. É, eu estou pensando que esse material ele pode ficar disponibilizado no site da Guinhar, da Escola Guinhar. É até bom falar um pouco a respeito do site, pelo seguinte, ele ficou muito tempo... o site da Guinhar, ele é dentro do site da UENG, e agora ele está formatado, mas ele precisa ser alimentado. Então, eu acho que tem informações muito importantes que o professor Ronan colocou. Eu não sei se, pelo momento da gente estar vivendo esse momento de isolamento, como o Ronan pensou ele como um folder para a pessoa carregar, colocar ali numa agenda, né? Principalmente ser um material de consulta para o momento de, principalmente na hora de fazer as escolhas das matrículas, né, do seu roteiro, porque o diferencial desse currículo é que cada pessoa pode traçar um roteiro diferente e pode ter cursos completamente diferentes, né, mais focados no desenho, na pintura, no tridimensional, nas gravuras, né, na fotografia, enfim. Então, como nós estamos com essa dificuldade no momento, né, inclusive de acesso das pessoas na escola, a gente está com acesso restrito, acho que a forma mais democrática seria ter esse material em PDF no site, e aí a pessoa pode imprimir e colorido, né, se ela... Eu acho que seria mais interessante mesmo, né? A pessoa imprime e monta um folder. Daria, né, Ronan, para fazer isso, né? Acredito que sim. Eu acho que não é nem isso. Se a pessoa quiser, hoje em dia você arquiva no seu celular, né? Sim. Nem sei se precisa imprimir, né? Mas é possível imprimir também, frente e verso, e vai sair as colunas do jeito lá, né? Agora, eu só queria só falar um detalhezinho muito rápido que eu não falei. É o seguinte, esses dois folders, eles já estarão desatualizados, né, no próximo semestre. No semestre atual, segundo semestre de 2020, eles estão prontos. É isso aí. Porque mesmo a licenciatura tendo aprovado o seu novo, ter feito uma revisão do projeto pedagógico, já ter aprovado pelo COET, ele ainda não foi implantado. Então, a professora Fátima estava até querendo falar sobre questão de extensão, mas acho que não precisa te falar isso agora, viu, professora Fátima? Porque você ainda não implantou. Agora, a partir do próximo semestre, aí nós já vamos ter que fazer uma revisão nesse folder, porque aí a professora Fátima, como o curso de licenciatura já aprovou no COEP, o COEP é o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, né, da universidade, que aprova os projetos pedagógicos, né? Então, como já foi aprovada a revisão que a professora Fátima fez, nós vamos ter que fazer uma revisão desse folder para o primeiro semestre de 2021, tá? Para agora ele funciona bem. E espero que nesse próximo semestre o curso de bacharelado também já tenha feito a revisão e já tenha e passe essa revisão no COEP para que, quem sabe, no primeiro semestre de 2021 os dois cursos possam implantar já as reformas feitas, porque esse currículo foi aprovado em 2013, né? Então, ele já passou por uma reforma e já estão precisando de passar por uma nova reestruturação, né? Então, por enquanto, eles estão funcionando do jeito que eles estão aprovados e do jeito que eles estão lá no site da UEMG, tá? Agora, pro ano que vem, nós precisamos já de fazer uma pequena transformação ali. É só isso que eu queria alertar. Muito bem, Ronan, muito obrigada pela sua exposição. O que eu gostaria de chamar a atenção aqui para os alunos é o seguinte, toda participação,
curso, principalmente agora que está acontecendo muitas oportunidades de cursos online, palestras online, se tiver oportunidade de guardar um certificado, monta uma pastinha no seu computador, né? As leis vão chegando, vão modificando, tem certas coisas como essa parte da extensão, ela está sendo incorporada uma carga horária dentro do curso. Então, é uma questão de uma lei que, né, que nós temos que acatar. Então, a gente vai adaptando. Outras coisas que eu gostaria de falar a respeito do currículo é que o currículo, agora, nós vamos criar uma comissão para estudar os currículos e adaptar, deixar o currículo mais atualizado. Trazendo, buscando aí contemplar outras disciplinas, outras questões que a gente tem que ir atualizando, né, para o curso não ficar desatualizado mesmo, né, nesse sentido. Uma coisa que eu gostaria de chamar a atenção de vocês é que vocês sempre acessem o site da UENG, agora o site da Guinhar, porque lá tem todas as informações das matrículas. Então, às vezes, o aluno, o estudante esquece que está em modo remoto e quando vê, perde muitos prazos, né? Então, nós vimos isso, infelizmente, no vestibular, pessoas que perderam, passaram no processo de seleção e perderam o acesso por um descuido de não estar atento aos prazos. Então, sempre estar atento, colocar uma chamadinha, um bilhetinho, né, para esse período, como agora, né, abriu hoje o período dos ajustes de matrícula, pré-matrícula, disciplinas eletivas, trancamentos, e vai até o dia 6. No site tem lá os formulários, tem as informações. Se alguém tiver com alguma dúvida ou não estiver conseguindo, dá um print de tela, manda para o e-mail da secretaria. Com relação ao e-mail da secretaria, eu gostaria de pedir, gentilmente, que quando vocês enviarem um e-mail, envie um e-mail só e aguarde um pouco, porque às vezes as pessoas mandam 5 e-mails para vários lugares diferentes. Isso aconteceu agora, né, na virada, né, para o nosso modo remoto, né, quando estava todo mundo ainda adaptando, todo mundo ficou um pouco ansioso, né? Não só os estudantes, professores, todos nós ficamos ansiosos, aflitos em resolver. E aí houve um overbook no e-mail da secretaria. E o e-mail da secretaria estava simplesmente o Wagner, que é o nosso funcionário, né, mais antigo da secretaria. Ele está trabalhando em teletrabalho, em casa, porque ele tem restrições de ir à escola. E eu, que estava lá de frente, imprimindo os documentos históricos. E agora tem uma notícia boa, né? Felizmente, nós temos dois funcionários novos, que é o Judson, que é um secretário que veio da FAI, um secretário com uma ótima experiência de WebGIS e tudo mais. Então, ele está trabalhando presencialmente. E agora, mais recentemente, a Andresa, que veio também trabalhar conosco, ela está atendendo os telefones. Então, se alguém tiver com bastante dificuldade, com dificuldade de acesso à internet, por favor, ligue para a secretaria da escola, agende. Se não conseguir agendar, vá para a escola. Eles estão na escola de 9 às 5 da tarde, porém, eu vou pedir para... nós estamos, o ideal é marcar para ter um atendimento de 5 em 5, tem os espaçamentos no chão, né, para não haver acumulação na secretaria, e quando tem mais de 5 pessoas, nós pedimos que fique no hall de entrada para não haver acúmulo de pessoas no corredor da escola.
O porteiro faz a medição de temperatura, nós temos álcool em gel na escola, então a gente está tentando trabalhar da forma, com todas as precauções, para a gente conseguir, nesse semestre agora, ajustarmos de forma mais efetiva. E acredito que nós vamos conseguir, né? Tivemos um probleminha no final do segundo semestre, nós ficamos 5 dias sem internet por uma série de eventos. Faltou luz, depois a Copasa foi fazer uma obra, cortou o cabo de internet que vai para a escola, ficamos 2 dias, depois teve um problema com a rede da UENG. Então, esses imprevistos acontecem, ainda bem que já tínhamos lançado todo o horário, as disciplinas do modo remoto, porque senão não teríamos nem como fazer as matrículas agora. Também na biblioteca temos mais um funcionário, que é o Ricardo Claré, que era um bibliotecário que até já trabalhou mais tempo na escola, ele estava na FAI, ele voltou, mas ambos, o Ricardo quanto a Thelma, ainda estão em teletrabalho. Então, para casos de alunos que queiram entregar algum livro, não fiquem preocupados, ninguém vai pagar multa, porque é uma questão de pandemia, né? Ainda estamos na pandemia, então estamos trabalhando com essa atenção. Então, ainda estamos vendo todos os trâmites, que existem leis para bem restritivas com relação à biblioteca, não pode transitar na biblioteca, então vamos indo utilizando, né, a Pérgamo. E nos casos mais específicos, melhor mesmo entrar em contato com os membros da biblioteca. Deixa eu ver se eu lembro de mais alguma coisa aqui, porque aí a gente vai lembrando, né? Nós fizemos um vídeo para apresentar para vocês o Judson e a Andresa, infelizmente não houve tempo hábil para edição desse vídeo. Se houver amanhã, a gente coloca, porque a gente quer que vocês fiquem... acho que a palavra que está vindo é linkados mesmo, linkados com o que está acontecendo na escola, né? Para vocês não perderem o vínculo, vocês não perderem esse sentido de pertencimento, vocês, apesar de estarmos isolados, nós estamos aqui presentes para que tudo possa acontecer da melhor forma possível, dentro dos nossos limites, das nossas condições. Mas estamos aqui, né, atentos para isso. Então, com relação, voltando só à questão da secretaria, eu acredito que esse semestre agora vai ser bem mais tranquilo. Então, por favor, vamos ser menos ansiosos, aguardar. Tudo que for feito dentro do prazo, ninguém vai perder o seu direito. Então, o aluno fez o requerimento, preencheu, enviou, aguarde um pouquinho para a gente ir ajustando. Com esse período de chuva também, o sinal de internet às vezes fica muito ruim, então muitas vezes a falta de internet, as falhas atrasam o nosso trabalho, a gente está lá, mas muitas vezes a gente não consegue fazer por questões mesmo óbvias, né, técnicas, né, mas isso não quer dizer que isso será desconsiderado de forma alguma, tá? E os alunos, parece que alguém estava perguntando a respeito de trancamento, então o aluno tranca o semestre, né? O aluno tem direito ao trancamento, tranca um semestre. No semestre seguinte, se ele quiser manter a sua matrícula trancada, ele tem que novamente fazer o trancamento do semestre seguinte. Então, às vezes, o aluno, o estudante pensa, porque eu achava que era automático, né? Alguma coisa assim, na dúvida,
telefone, pergunte para o coordenador de curso, pergunte, não fica no achismo, não, recorra ao site, que lá tem todas as informações do curso. Para quem já tem um tempo que já trancou e ainda quer trancar, favor preencher o requerimento, enviar para o coordenador e coloca a justificativa lá. Isso é levado ao colegiado de curso e, principalmente, pelas questões da pandemia, está sendo tudo acolhido, tá bom? Então, que eu estou me lembrando aqui com relação a essas disciplinas é isso. Uma coisa importante de dizer também é para o estudante focar no período que ele está. Então, se ele entrou agora, está no segundo período, tentar fazer pelo menos as obrigatórias, porque às vezes, como o curso te dá essa liberdade, fala assim, ah, eu quero fazer aquilo lá na frente, que é mais interessante e tudo mais. Mas essa estrutura curricular, ela tem um porquê, ela foi pensada, por que que você deve fazer primeiro lá o desenho de objeto, depois vem outro desenho de paisagem, depois vem o desenho livre, né? Então, tudo tem um porquê. Então, ficar atento para não ficar alterando demais a estrutura básica, preferir manter, né, o seu turno, aquelas disciplinas que são oferecidas no seu turno e principalmente as obrigatórias. Porque se você vai deixando depois mais para frente, pode acontecer de você, às vezes, querer concluir o curso mais rápido, aparece uma oportunidade, aparece uma bolsa para fora, alguma coisa assim, às vezes você fica amarrado lá para trás e tem que esperar, às vezes, outro ano, outro semestre para poder fazer. Então, assim, por isso que é bom, quando eu falei até de imprimir esse material que o professor Ronan vai disponibilizar, é nesse sentido de você ir fazendo suas anotações. Eu acho que o bacana mesmo é ter um caderno, desenhar, rabiscar e ficar consigo pensando o que que eu quero, qual que é a disciplina que mais tem a ver comigo. Na dúvida, procura um professor, um colega para discutir a respeito disso, porque às vezes uma escolha de uma disciplina muda totalmente, né, o destino da gente aí na carreira acadêmica. Deixa eu ver se eu vou lembrar de mais alguma coisa aqui. E com relação às matrículas, as vagas são preferenciais para quem é do turno. Então, às vezes, o estudante está lá matriculado num curso na parte da manhã, mas faz tudo à noite, ou vice-versa. Então, ele tem preferência sempre nas disciplinas, no turno de origem dele. Se ele estiver muito insatisfeito, agora é o momento dele pedir para trocar de turno. Então, entra lá no site, lê qual a opção, qual que é o requerimento, o que, que é que tem que fazer. As explicações estão lá e a gente deve sempre buscar na fonte oficial, tá certo? Com relação a essas questões de fontes oficiais, este canal foi criado Escola Guinhar UENG Oficial, porque nós tínhamos... antes de Instagram, antes de qualquer coisa, nós tínhamos um canal no Facebook, que era um canal oficial da escola. E ele estava com aluno e nós perdemos, de uma direção para outra, essa pessoa saiu da escola, perdemos o contato. Então, o oficial do Facebook, ele é um site que a escola não responde por ele, nós não temos acesso. Então, agora nós fizemos uma coisa dentro da instituição mesmo, né? No momento agora eu estou responsável, daqui quando eu sair o próximo diretor, né, no caso, ficará responsável,
E em função disso foi criado também o Escola Guinharueng Oficial pelo Instagram, de forma a ser um canal informativo, tá? Um canal mais institucional, onde que pode ir o horário, esse próprio material desse folder também pode ir, que é um canal para divulgar questões da escola. Está aberto, mas é um canal de divulgação, diferente do canal Galeria Escola Guinhar. Para quem não conhece, nós temos uma galeria de arte dentro da escola. Ela tem um Instagram. Nosso Instagram já atingiu mais de 2 mil seguidores. Então, quem ainda não entrou, entra lá. Tem algumas, comecei a fazer algumas lives a respeito de portfólio, na intenção de trazer outros temas que às vezes não são discutidos em sala de aula, mas a proposta da galeria é uma. O artista pesquisador, que é da Daniela e da professora Tereza Portes, uma outra proposta. E o modo remoto é a escola na sua forma mais ampla e orgânica, vamos dizer assim, né? Mais fluida, que é o lugar da criação, onde entram outros alunos, ex-alunos, pessoas que já trabalharam na escola, toda a academia, né? Então, o que eu estou querendo dizer aqui é que esse canal foi criado para agregar, para acrescentar, porque a escola, ela é essa malha que perpassa pelo ensino, pela pesquisa, pela extensão, mas também ela abarca outros campos. A gente tem temos aí também um prédio muito específico, né? Com todas as seus prós e contras, todas as dificuldades, porque é um prédio que pede muita manutenção, mas é um prédio que está lá de braços abertos para a cidade, tem recebido muitas visitas de fora, e às vezes eu esqueço, estou lá dentro da sala da diretoria, quando eu ouço assim, eu esqueço que a gente está em modo remoto, que tem um barulho, um burbulinho, vou lá fora ver, é um tanto de gente que está indo aproveitar a escola, o espaço lá, para ver pôr do sol, para marcar um ponto de encontro, e aí me bate uma tristeza, porque é tudo gente que eu não conheço, e eu fico, às vezes, a fim de bater um papo com alguém da escola. Então, é isso. O que está acontecendo é isso. Mas esse lugar aqui é um lugar que é uma tentativa da gente manter esse laço, manter esse ponto de encontro, da gente, né, pelo menos, ser visto. Né? Difícil estar aqui falando, não ver ninguém, mas é o que a gente faz com atenção e carinho para vocês, tá certo? Eu vou passar a palavra para o professor Ronan, para mais alguém que quiser falar, para não ficarmos estendendo muito, né? O Ronan tem alguma coisa para falar? Ai, professora Fátima. Professora Fátima, seu microfone está desligado? O seu também, Ronan. Bom, eu não tenho nada, a não ser que tenha alguma pergunta, assim, mas eu não teria nada a falar, a não ser... eu vi aqui no chat algumas questões colocadas, eu acho que a gente precisaria ter muito tempo para responder sobre elas, né? Alguns colocaram o desejo de uma habilitação em história da arte, outros habilitação em performance. Eu acho que isso tudo é muito importante,
Acho que a escola tem que não abrir mão das artes plásticas, mas ela pode ir além das artes plásticas, né? E talvez incorporar as artes visuais também, de uma maneira mais aprofundada do que ela já faz com a fotografia, né? Enfim, quer dizer, esses termos estão sendo discutidos. Está muito em moda falar artes visuais, né? Mas eu lembro que isso é uma moda, uma influência dos parâmetros curriculares nacionais, baseado em uma estrutura estadunidense, né? De influência estadunidense. Né? O termo artes plásticas é mais ligado à Europa, então precisa assim, que a gente comece a de fato, a criar novas possibilidades para a escola ganhar. Né? Eu acho muito mais indo na direção da instalação, da performance, do livro de artista, do que uma história da arte, assim, talvez, e muito mais para o universo da curadoria. A história da arte teria que mudar toda uma estrutura da história, né? Não é possível fazer história da arte sem ter aquela estrutura do curso de história, né? Que dá uma formação histórica mais forte do que o curso de artes plásticas. Né? Então, eu penso que a escola ela precisa sim, se renovar, apesar de todos os nossos limites. Né? Eu sempre coloco na minha mente que é uma das escolas mais famosas de arte do mundo, que foi a Bauhaus. Ela surgiu em 1919, logo depois da Primeira Guerra Mundial, na Alemanha, um país que perdeu a guerra, né? Estava praticamente arrasado, com inflação altíssima, com várias crises sociais. E, no entanto, surgiu lá, um lugar, né, talvez um lugar menos propício, surge uma escola que foi muito importante naquele período. Né? Então, eu acredito muito nisso. Eu acho que nos momentos de crise que a gente é obrigado a dar saltos, né, e a se renovar. Exatamente para poder ir além da crise, né? Superar a crise. Né? Então, eu espero que nós possamos fazer isso, né? Aproveitar essa gestão que está começando, uma gestão de duas pessoas que ainda estão animadas, né? Porque, de fato, é duro, não é fácil, né? Administrar uma escola com as carências, as precariedades, que a escola do Estado, né, principalmente, oferece. Né? Mas, enfim, a gente tem que acreditar que é possível dar saltos. Né? É isso que eu acredito. E eu espero que nesses meus últimos 10, 15 anos, aí, antes de aposentar, eu possa vivenciar alguns saltos ainda na escola. É isso aí, uma boa noite. É isso que eu tinha para falar. Bom, eu queria falar uma coisa que eu acho importante no curso de licenciatura, porque a gente não está tendo oportunidade de encontrar os alunos e, às vezes, o aluno novato, né, o que está chegando agora, ou já está no segundo semestre do curso, ficar atento ao seguinte, com relação ao curso de licenciatura. Nos nossos 4 primeiros semestres, a gente tem uma sequência de disciplinas, laboratório A, laboratório B, laboratório C e laboratório D. Junto com esses laboratórios, a gente tem Fundamentos do Ensino de Arte 1, Fundamentos do Ensino de Arte 2, a gente tem Didática e a gente tem Didática do Ensino de Arte. Quando for o quinto período do curso, o aluno se matricula em laboratório de licenciatura Educação Infantil, que é a disciplina que acompanha o estágio na educação infantil. Então, acontece no quinto período, no semestre, no primeiro semestre do ano. No sexto semestre, ele vai se matricular no laboratório de licenciatura Ensino Fundamental e fazer o estágio. Então, matricular no laboratório de estágio no quinto, sexto, sétimo e oitavo período
requer também que se matricule no estágio. E um aluno perguntou a respeito do estágio nesse modo remoto. Então, a Secretaria de Estado de Educação, ela emitiu uma resolução de número 475 no dia 14 de julho de 2020. Então, eu só vou tocar no ponto em que ela esclarece a possibilidade de que a gente possa oferecer um estágio de modo remoto, né? Então, ela diz que isso é possível de fazer, existe uma forma disso ser feita, mas que precisa ser aprovado pelo colegiado de curso. Então, a ANPROEM passou para os colegiados de curso tomarem essa decisão e, na Escola Guinhar, o curso de licenciatura optou por oferecer os estágios. Existem duas formas. Uma forma é essa, onde o professor do laboratório que acompanha o estágio, além dele acompanhar, ele organiza junto com o aluno o estágio, ele prepara esse estágio, ele acompanha esse estágio, e é esse professor que vai lançar a nota desse estágio do aluno ao final do semestre. Agora, existem escolas poucas que estão realizando aulas remotas que aceitam que alunos que precisam fazer o estágio possam participar como estagiários dessas aulas remotas. A gente tem um aluno que fez esse estágio na educação infantil, a gente tem aluno que fez esse estágio numa escola estadual, então... Isso depende também da escola estar oferecendo o ensino remoto no fundamental e no ensino médio, então aceitar o aluno dentro dessa classe remota. Tá? Então, existe sim, a Guinhar optou por manter o estágio mesmo em forma remota, porque se isso não fosse feito agora, o aluno teria que fazer isso quando a gente voltasse a funcionar presencialmente. E a gente ainda não tem uma previsão de quando isso vai acontecer. Então, isso atrapalharia bastante a conclusão do curso do aluno. Então, isso está sendo acompanhado. Os planos de curso dos laboratórios com as atividades que estão substituindo o estágio presencial, ela está acontecendo e ela está sendo acompanhada. No parágrafo 4 dessa resolução do Conselho Estadual de Educação, ele explica a aplicação da substituição de estágios obrigatórios, né, ou que exijam laboratórios especializados, deve constar dos planos de trabalho específicos aprovado no âmbito dos colegiados de curso, né? Então, isso acontece na Escola Guinhar. Então, retomando, os alunos que forem se matricular agora no sexto período, vai ser oferecido para eles laboratório de licenciatura, educação fundamental. Ele se matricula nesse laboratório e se matricula também em estágio supervisionado de ensino fundamental, né? Então, é a mesma professora que vai oferecer a disciplina política educacional, tá? Então, fiquem atentos, né? Se tiverem alguma dúvida, eu estou nas terças e quintas-feiras, vocês podem escrever para o meu e-mail, fatima.barcelos@ueng.br. Nas terças e quintas-feiras, eu estou na escola, se vocês ligarem para a secretaria, o Júlio e a Andresa, como a Lorena já informou. Terça ou quinta, pode vir. Nos consultar, tá? A gente está à disposição de vocês. Era só isso que eu queria lembrar, que eu acho que é importante, e era a dúvida que foi colocada no chat no início. Tá ok? Eu acho que, enfim, é isso.
tá? Ah, interessante. Como a gente tem essa entrada primeiro semestre do ano, segundo semestre do ano, procurem os alunos da licenciatura, né? Artes plásticas, tracinho, licenciatura, não deixar de fazer as disciplinas que são oferecidas nesse semestre para vocês. Como a professora Lorena informou, isso pode dificultar a vida de vocês futuramente, tá? Lembrando dessa situação de entrada que a gente tem na Escola Guiné. Então, era isso. Muito obrigada. Obrigada, professora Fátima. Bem, nós já estamos há um bom tempo, né? 2 horas, né? Tô completando aqui 2 horas online. Quero agradecer a presença de todos. Essa live vai ficar gravada, né, no canal. Professor Sebastião Miguel falou que não quer falar, está com vergonha. Acho que ele, nem sei se ele está aí online, não quer aparecer. Não quer aparecer. Professor Gabriel comunicou aqui que está sem sinal, a internet dele está muito fraca, mas é isso, gente. A gente encerra por hoje. Esse primeiro momento, assim, né, da gente ir aí passando os nossos recados e criando esse espaço, né, e amanhã, por favor, compareçam, amanhã tem uma fala muito bacana, vamos iniciar com a fala da professora Lavínia, nossa reitora, e depois com a Laís Mirra, que vai estar falando lá de São Paulo, para todos vocês. Quero agradecer a presença de todos, agradecer especialmente todos os professores que colaboraram para a gente conseguir estar aí fazendo esse espaço novo, né? Criando esse espaço novo de comunicação, em especial o Alexis, que tem esse dom, me ensina aqui a falar. Muito obrigada aí. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Eu queria falar só uma coisa rapidamente. Beijo para vocês. Falar só uma coisa rapidamente, Lorena. Claro. Sim, obrigado a todos também. A gente não estava muito preparado para esse formato como foi, mas o Gessé, ele foi meu aluno em 2 matérias, eu vou me comunicar com ele e perguntar se essa tradução em Libras para todo o momento, se é preciso, porque eu acho que ele tem legenda em português, quando o momento é falado lá no vídeo, que eu acho que não tem, mas eu vou ver para a gente ajustar melhor amanhã. E eu estou vendo que tem muitas perguntas. Talvez a gente vai ajustar entre a gente, Lorena, como que nas outras, sim, a gente dá uma vazão melhor para as perguntas. Eu vi que muitas foram respondidas, mas de repente um outro momento só para uma coisa mais. Né? A gente reforçar o. Eu mesmo não estou tendo acesso às perguntas. Mas a gente pode ir vendo isso. Tem como ficar gravado isso, Alex? As perguntas ficam, né? O chat fica. Explicado, então, a todos novamente que esse primeiro dia a gente está aí ajustando essa ferramenta que vai servir. Aprendendo, né? Aprendendo. Vai servir bastante para a gente ter isso como um canal de comunicação, porque eu vi que a gente está vendo aí que tem. A coisa está estabelecida, né? Então, logo depois, vou convidar todos durante a semana a acompanhar a gente. Então, Ronan, Fátima, Lorena, um beijo para vocês. Beijo todo mundo. Obrigada. Obrigado a todos. Vou encerrar aqui. Pessoal que está aí assistindo a gente, muito obrigado. E a gente continua amanhã às 7h30 da noite. Isso. Ótimo. Valeu. Valeu, pessoal.